Pronto, gente, tá liberado. Chegou a época. Pode falar. Nossa, mas como esse ano voou? O carnaval foi ontem. Como assim? Já tem luzinha de Natal? O ano voou. O tempo voa. Mas essa sensação de que o tempo voa também é culpa nossa, né não? Fala sério. Quantos áudios dos seus amigos você escutou na velocidade 2? Quanta coisa você passou assim, ó, nos stories? E quantos momentos legais da sua própria vida você pulou igual você pula vídeo na internet? Tem tempo pra tudo, gente. Sabe o que eu desejo pra você em 2024? Que você viva no seu tempo e não no tempo da sua timeline.